Eu sei como isso termina, capitão. Não dessa vez. Eles deram Hadir para os russos. Vão matá-lo. Se ele tiver sorte. Parece que salvou o mundo livre novamente, capitão. O Hadir achou o laboratório do Barkov no leste da Geórgia. A fábrica de gás? Ele queria destruí-la. Hadir é muito doido. Pois é, e quem aqui não é? Não é não, Alex? Afirmativo, senhor. Com sua ajuda, podemos terminar o que começamos. Você é um bom amigo, capitão. E um inimigo pior, tenho certeza. Mas não cruzo fronteiras e invado. Eu defendo o meu povo aqui em casa. Bom, às vezes a melhor defesa... Tá tudo aqui. Planos, pessoal. Sei. Uma milícia sem relação com o Ocidente pode cuidar dessa missão. E a culpa seria toda dos terroristas, não é? Sabia que podia confiar em você. Se o Barkov estiver lá, ele é meu. Essa é uma operação secreta para destruir o laboratório de gás do Barkov. O Nikolai está lá dentro. Ele vai cuidar dos explosivos. Duas equipes vão infiltrar. Eu e o Garrick vão armar as bombas na tubulação. Farah e Alex, vocês vão receber um detonador do Nikolai e preparar a fornalha principal. Quando as bombas estiverem armadas, tomem uma distância segura e botem tudo abaixo. Suporte aéreo da Laswell vai cuidar do caminho. O resto é com a gente. Tropas expostas ao lado norte da ponte. Prepare o ataque. 3 segundos. Bate na porta e vê quem atende. Arta! Yala, Yala! Perímetro aberto, Kate. Estamos entrando. Isso aí, galera. Estamos aqui já na próxima missão dentro da fornalha e vamos lá. Tá com cara de última missão isso aqui, hein? Se você não for inscrito no canal, se inscreve pra dar uma força, tá? Só pra lembrar vocês. Muita gente vê os vídeos aí e acaba não se inscrevendo. Não custa nada se inscrever. Não peço like, não peço compartilha. Só se inscreve aí, já ajuda bastante o canal aí, beleza? Então vamos lá. Laser. Delícia, bom demais esse laser aqui, velho. Toma aí. Opo! Esse laser aqui é muito apelãozinho, né, velho? Carregando o Vant. Uma treta da bexiga, hein? Tenta derrubar aquele helicóptero ali. Tá recarregando o Vant, cara. Eita porra, eita porra, fiquei longe do tanque e me lasquei. Caraca! Inimigo pra caralho.
Nossa. Oh não, granada, corre, sai daí, sai daí. Ah não, mano, essas granadas aí, ó, ninguém merece, velho. Ninguém merece, porra, essas granadas. Nossa, quanto tiro, mano, quanto dano. Como é que faz essa missão aqui no veterano? Como é que faz? O cara tem que ser... Essa arma tá de rajada, mano, que bosta. Uma banha aí, seus arrombados. Tô vendo granada aqui. Chega às instalações do laboratório. Pô, tá difícil, hein, os caras aqui tá... Tá pegando pesado. Caralho, mano, tá treta, hein? Inimigos na estrada! Entendido! Tá treta o negócio, hein? Treta, treta, tretinha, como diz aí. Esse velho amigo Camargo que sumiu. Como é que eu não tô vendo esse cara aqui? Uma cegueira, hein? Isso se chama cegueira. Invadiu, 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 onde vai? Dá pra ir, dá pra ir, dá pra ir, dá pra ir. Dá pra ir o caralho, dá pro caralho. Ai, vou morrer. Vou morrer. Porra, eu fui agachar, o boneco escorregou. É foda. Caraca, essa missão aqui é difícil, hein? Porra, mano, é muito tiro, mano. Helicóptero aí. Vou fazer, vou meter vante em tudo quanto é lugar. Uma galera aqui também, vamos... Eita, recarregar, ah não, granada, as granadas perseguidoras. Atravessa as paredes, o bagulho. Alex, pede um ataque aéreo. Nossa, velho, que isso, a granada. Mano, não dá, velho. Caraca, não dá. Caraca, tudo normal, tô passando mal aqui, velho. Nossa, muito dano que eu tô tirando. Aí, velho, porra. Caralho. Não parece que tá tirando, não tá soltando um laserzinho aqui, ó. Um bonequinho ranchando. Caralho, aí. Como é que eu tô tomando tiro aqui embaixo do tanque, velho? Atrás do tanque escondido. Toma no cu, mano. Toma no cu mesmo, viu? Porra. Aqui pelo outro lado aqui.
O bagulho não chama o bagulho, mano? Parece que tá de sacanagem, tá de putaria. Muito inimigo, mano. Nossa, você é louco. Olha isso aqui, como é que faz aqui pra passar aqui? Tem uma visão melhor dos caras aqui. Tá louco, mano. Que treta, hein? Estão lá! Me cubram! Ouça! É o General Barkov! Ele tá aqui! Vamos cuidar que nunca mais saia daqui! Se lascar, rapaz. O Vasco vai tentar fugir. Limpar o estacionamento. Toma, só balaço. Lá em cima do telhado, embaixo. Tem um ali atrás ainda. Limpo. Caralho. Essa parte não foi tão difícil, né? A primeira parte lá vindo no tanque é trash, hein? Equipe Eco, aqui é o ponto de partida. Abre caminho até o Nicolai e pega as bombas. Faltam as máscaras. Basta que pode usar o carro. Os trabalhadores estão saindo. Vamos à obra. Vamos chegar lá. Bora, bora. Vamos para um laboratório. Vamos encerrar. Todo mundo, se espalhem. Eita porra. Só fumaça, eu não tô enxergando nada. E aí tá difícil, hein, João.
Aí tá complicou. Parece viado. Sobe aqui, granadinha. Perto dos trilhos. Vai dar trash, hein? Tá difícil o negócio. Isso, mas que... Tinha ninguém nas minhas costas, mas como assim, mano? Esse jogo é atiração, hein, mano? Esse cara é ladrão. Tinha ninguém ali, só vai ver. Chegar na frente lá, ali era a porra de uma parede. Como é que eu tô metido as costas? Cadê esse viado que tá atirando ali, mano? Desgraçado, mano. Ó, se liga aqui onde eu tava aqui, onde eu morri. Não tem nada aqui. Como é que eu tomei um tiro nas costas aqui? Tava aqui, ó. Só se um cara pulou aqui e me pegou nas costas, mas... De controle alcançadas, amigos. Seguindo, segundo andar. Fica de quininha. Ah, meu Deus, cadê? De onde eu tô tomando esse tiro? Da onde eu tô tomando essa porra, caralho? Porra. Caralho, velho. Você é um cara aqui de baixo? Não tem como, cara. Você é um cara aqui de baixo. Seguindo. Segundo andar. Tá, pô, lá, lá, ali, ó, desgraçado ali, na janelinha. Caralho, como, nossa, onde os caras colocam as janelas, velho, é atiração, hein. Corre, sai da frente aí, pô. Vê se tem mais vagabundo aqui. Tem mais um escondido, tem mais um aqui. Olha que lugar grande, velho. Seguindo, terceiro andar. Seguindo. Movimento. Me cobram. Entendido. Esquerda, Alex! Porta! Vamos lá, pra fora! Opa, é ele!
Para! Fábio, eu trouxe os explosivos. O detonador vai começar uma reação em cadeia. Rodou a fornalha, o resto vai junto. Correto. Não perca. Por que querem ajudar? Barkov é uma praga no meu país. Isso deve parar. Espacibo, Nicolai. Vou pegar o resto pro Capitão Price. Te vejo... Segundo round, vamos lá, segundo round. Escuridão, olha a escuridão. Tá porra, mano. Foda essa granada, ninguém merece, cara. Vou pegar uma 12 aqui. Meu Deus, tá uma treta aqui que eu não sei nem o que tá acontecendo. De controle, maravilha. Opa, que isso? O cara ficou me olhando ali. Eu falei, ah, vamos ver, né, o que que dá. Eita, porra. Esse cara não acaba a granada desses caras não, velho. Que porra é essa aí? Ah, vai tomar banho, mano. O cara taca granada na gente um monte de uma vez, mano. Nossa. Feliz, hein? Novidade, né? Se ela jogar granada na gente, ela perseguir nós. Ela tava demorando, né, pra ver um bicho desse, né? Pior que o bicho que é eu. O bicho que é tá vindo atrás de mim, vagabundo. Não, peraí, que é isso, cara? Tá batendo. Não vou nem reclamar. Caralho, mano. Olha os malucos tudo correndo pra trás. Beleza, então vamos voltar aqui pra trás. Pô, ele é lentão, mas nem tanto, né? Caralho, isso é foda. Morreu? Tomar banho, filha da mãe. Pegar essa PKM dele aqui.
explode nessa porra, é? Temos um problema. O que é isso? Eco, encarregado aqui. O que foi? Na escuta, encarregado. Estou visualizando o general Barkov. Repito, Barkov está indo para o heliponto. Eco, se aproximando da fornalha agora, encarregado. Prepare as bombas e saia. Entendido, câmbio, desligo. Ouvi o homem, vamos terminar isso. Ele está pedindo para eu sair, né? Vambora. O boneco não corre nada com essa arma aqui, velho. Lin! O que aconteceu? O detonador já era. Já era. Eu vou até lá. E fazer o quê? Acender a fornalha. Não vai conseguir fugir a tempo. Eu sei o que eu tô fazendo. Farah, me escuta. Não, escuta você. Por causa desse veneno, meu povo conheceu algo muito pior do que a guerra. Eu não cheguei tão longe pra voltar atrás. Não tô dizendo pra voltar atrás. Tô pedindo pra me dar a ordem. Não vou fazer isso. Comandante, por favor. Eu não sou sua comandante. Então quem é? Porque alguém tem que acender esse fogo e alguém precisa matar Barkov. Não pode fazer as duas coisas. Passei a minha vida seguindo ordens. Essa é uma em que acredito. Me dê a ordem. É um guerreiro da liberdade, Alex. É uma líder nata, Farah. Dê a palavra. Vai. Sim, senhora. Copiado, Eco, indo pela tubulação. Preparado, sargento. CRD, né, capitão? Nenhum. Começando com o sniper. Vamos lá. O cara tá com a granadeira, velho. Meu Deus, tem muito inimigo aqui. Ah, ele não tem condições, né? Aí não tem condições, né, mano? O cara me deu uma granadeira. Por que eu não tô com o sniper agora? Ai, ai, ai. Vamos lá, vamos lá. Explodir todas essas porra aqui. Vai ter terror aqui nessa porra. Tenta de raia. Não dá pra pegar o sniper, cara, que eu ia ter que ir mesmo me esquivando daquela outra missão. Tem que ir na moralzinha. A granada do inferno, ó, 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 ó. Ó até onde vem a explosão, raio de explosão do bagulho. É boa, hein, macho, que era esse cara, H, né? Muito boa. Ai, não, não, aí não, hein, jogo, aí não, aí me lasca, hein. Cara de RPG, mano, é foda. Puta que pariu. Caralho, mano.
Eu não vou conseguir virar esse veterano, mas nem a pau, cara, ele pegou ali, né? Matar ele logo, vagabundo. Eu vou tentar virar no veterano porque a conquista é boa, 150G, né? Mas é, porra, não vou ficar sofrendo não, mano. Ó. Deixa eu recuperar meu sangue aqui. Não, pera aí, quem tá nas costas aqui, meu Deus? Quem tá nas costas? Toda hora, você nem... Nossa senhora, muita granada. Tomar no rabo, velho. Olha essa granada. Eu fico louco, mano, com isso, cara. Entra aqui, pelo amor de Deus. Caralho, que treta. Deu tiro no cara ali, será que tá travado aqui? Por que, caralho? Porra, que inferno, hein? Ah, ia vir pelas costinhas, né? Tem algo perto do cais. Área limpa! Bravo, comigo! Os canos seguem por aqui, vamos acabar com isso! Sim, senhor! Me dá uma granadeira, mas só tem... 4 bombas no bagulho, toma no rabo. Certo, abre as bombas, vamos lá. Bombas dos canos aqui. Para, Nicolai, cadê vocês? Eu não me importo com que horas são agora. Eu quero Moscou na linha, nesse momento! Repetindo. O Barkov levantou o voo. Diga pra eles que é o General Barkov. Para! Eles não podem me ignorar! Tô junto. Eu não me importo com que horas são agora. Eu quero Moscou na linha, nesse momento! Diga pra eles que é o General Barkov. Eles não podem me ignorar! Toma, Barkov. Eita porra. Você... Toma, Barkov. É agora. Toma, vagabundo. Eita, pô. Nossa, pesado, hein? O YouTube adora isso, hein? YouTube pra não monetizar seu vídeo nunca, né? Muito tempo atrás. Só tem um terrorista. Um terrorista morto. Para! Sua situação. Capitão, o Barkov morreu. Entendido. Alex, explosivos prontos? Afirmativo, senhor. Alex. A fornalha está cercada. Eu não vou sair daqui. Obrigado. Sim, senhora. Tudo limpo, capitão. Ok. Todas as estações, no meu sinal. 3, 2, 1. A mãe Rússia aprovaria. Pra onde? Urzikstão. Pra casa.
chá? Sim, já que eu não tenho um pint gelado. A Rússia renegou o Barkov. Oh, não tiveram muita escolha, né? Ele tá morto. Resolveu boa parte desse problema. Nem tanto. Ainda tá lá. Não vai ficar. O General Shepard pegou os arquivos que você pediu. O que é isso exatamente? Uma força-tarefa. Temos problemas demais. Eu resolvo eles. Financio ajuda, não foras da lei. Toma o seu chá, então. Zakaev quer o trono do Barkov. Quase enterrei ele em Pripyat, com o Macmillan. Aquele era o pai. Esse é o filho, Victor. Família adorável. Eles são grandes fãs do Hadir. Bom, isso explicaria porque ele ainda está vivo. Vão libertar ele. Então me dê o que eu preciso. Quem é a sua equipe? Sargento Garrick. Caio? Chamam ele de Gas. Ele nunca disse nada. John McTavish, SAS, atirador, demolições, codinome Soap. Por quê? É confidencial. Aí tá ele. Simon Riley. Não tem foto? Nunca. Agora o resto. É assunto sigiloso. Só com um acordo. E o nome dessa força-tarefa? 141. Caralho, mano. Eu tô arrepio aqui agora, velho. Tá montando a equipe que, né, tem no Modern 3, no Modern 2, o Soap, o Ghost, né? Aquele que tá sem foto é o Ghost. Caraca, mano. Que loucura, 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 loucura. Muito da hora, muito da hora. Eu espero, né, que eles continuem aí a... Dê uma continuação, faça o Modern Warfare 2 e o Modern Warfare 3, né? Faça a trilogia novamente. Pena que vai demorar, né? Pena que ano que vem tem Black Ops de novo Black Ops. Ah, oh, meu Deus. O pessoal da Treyarch, né? Tá na hora de tentar fazer um código diferente, né? Mas, enfim. Cara, melhor campanha que eu joguei de código até hoje. A única campanha que eu não joguei ainda até hoje foi a do World of War. Ainda tenho vontade de jogar. Infelizmente o jogo ele é bem caro ainda aqui no, na retro. Mas joguei o MW2, joguei o MW3, joguei Black Ops, Black Ops 2, Black Ops 3, Black Ops 4 ele não tem. o Advanced Warfare joguei, do Ghost joguei. Advanced Warfare também pra mim é uma das campanhas mais da hora, mais bonita que tem, né, graficamente. E essa aqui eu acho que vai ficar no meu primeiro lugar, viu, mano? Porque eu gostei demais, viu? Gostei demais dessa campanha. É muito da hora, muito da hora. Eu vou tentar depois virar no veterano, não sei se eu vou conseguir. Já tava passando mal aqui no normal. No veterano vai ser um pouco trash, né? Dá pra, acho que dá, mas vou passar uma raiva, vai ser meio tenso, mas eu vou tentar pegar esse 150G aí. E vamos ver. Vou dar um corte nos créditos aí. Vamos ver se tem alguma coisa a mais depois dos créditos. Esse lugar já foi bom. Bom não é mais. Leste e Oeste reconstruíram Verdansk após a Guerra Fria. A AQ não gostou da cooperação.
Agora eles têm armamento e blindagem. Terroristas com tanques. Quem comanda? Alguém novo. Belo chapéu. Nome? A gente não sabe, mas ele tem amigos influentes. Isso é inteligência russa. De onde veio? Meu parceiro em Moscou. A CIA trabalhando com o FSB. Não é novidade. Kamarov. Capitão Price. Nikolai. Você tem aprontado, hein? De você, isso é um elogio. Por favor, somos amigos aqui. Te devia essa. Por Beirute. O sargento Kamarov vai ajudar a conduzir a operação. Essas armas dão ao Catalo o poder de tornar atos de terror em atos de guerra. É um problema para todo mundo. Criamos uma força multilateral para caçar o novo líder da Haki e conter essa ameaça enquanto ainda dá. Tudo bem. Fala o que é preciso. E vamos operar. Acabou? Caralho, apareceu o Makarov também, que é do MW original, né? A história continua em Spec Ops. Olha só, vou jogar o Spec Ops também. E vou trazer aqui pro canal, não sei se vai, quando eu for conseguir comentar, porque eu vou jogar em co-op aí com a galera à noite. Mas eu vou postar aí no canal, beleza? Isso aí, terminamos a campanha. Quantas missões? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 missões. Cara, a campanha é questão de duração. É o que o COD oferece mesmo, né? Acho que tem umas 7, 8 horas aí de campanha. Dependendo de como você joga, né? E eu devo ter levado mais tempo, porque eu sou ruim pra caramba, morri pra caramba. Mas se o cara for direto aí, de boa, sem morrer, dá pra virar aí umas 8 horas, 6 horas, por aí. E ainda tem o Spec Ops ainda. Vamos ver como é que vai ser esse Spec Ops. Cara, muito boa a campanha, gostei demais. Cara, sem palavras, muito da hora mesmo. Bom, se inscreve aí no canal se você não for inscrito aí, beleza? Pra ajudar, não custa nada. Eu vou ficando por aqui, até a próxima aí. Fui!